Bora pra análise sem spoilers do filme Casamento em Família. E esse aqui é um filme de comédia ali com umas pitadinhas de drama. É, aqui a gente acompanha a história de duas famílias e as relações ali entre os membros dessas famílias. Tem a Michelle e o Allen ali, que eles são dois jovens que eles estão pretendendo se casar. É, o problema que acontece aqui é que o Allen, ele tá dando pra trás nesse casamento. Então a Michelle, ela dá um ultimato ali, ela resolve organizar um jantar envolvendo as duas famílias ali pra ver onde é que vai dar, né? E no dia do jantar, ao juntar essas duas famílias ali, alguns segredos surgem e vira tudo um caos. É, eu vou dizer pra vocês que é um filme bem leve, bem divertido, com um humor assim mais tranquilo, que fala muito sobre as relações, sobre o dia a dia, sobre o nosso cotidiano. E ao mesmo tempo também o filme traz um drama igualmente leve, sobre envelhecimento, sobre problemas no casamento e sobre a vida. É, como a Gabi falou, né, um drama mais leve que casa bem com esse estilo de humor que o filme tem. Então essa junção de humor e drama fazem a gente ter um filme gostoso de assistir, gostoso de acompanhar. E boa parte desse filme se passa ali numa casa onde acontece esse jantar. É, e o encontro ali desses personagens, que é um encontro bastante esperado, né? Ele tem em alguns momentos ali um tom um pouco mais pastelão, mas ainda assim ele é divertido de acompanhar. E o desenvolvimento ali da conversa entre os personagens, em alguns momentos é super interessante, mas tem outros momentos que é bem cansativo. É, quando a gente tá assistindo o filme, a gente até lembra em alguns momentos o estilo de filme, por exemplo, do Woody Allen, né? Mas aqui o texto, ele não tem a acidez, não tem a maldade dos textos do Woody Allen. Quando eu falo maldade, é até num tom positivo, né? Os personagens, eles têm alguns diálogos que não tem aquela maldade, não tem aquele duplo sentido que tem, por exemplo, no texto do Woody Allen. Então, nesse aspecto, o filme, ele acaba perdendo um pouco a força, né? É, pra mim, o brilho ali tá realmente nos dois casais mais velhos ali do filme. Eles realmente têm muito carisma e são interpretados por atores muito bons. O casal mais jovem já não tem tanto carisma, assim, então acaba ficando mais morno. É, justamente nos momentos que a gente tem as cenas ali do conflito da Michelle e do Allen, né? O filme, ele cai um pouco, né? Justamente porque o roteiro não se preocupa muito em dar tantas camadas pra esses personagens. Eles funcionam mais como suporte pros outros dois casais brilharem. E antes da gente continuar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. O Dog Nerd, assim, tá em todas as redes sociais. Se inscrevam em todos, os links estão aqui na descrição do vídeo. E bora também dar um like, que é importantíssimo aqui para esse vídeo. E quero lembrar vocês também que vocês podem ser membros apoiadores do Bulldog Nerd. E com isso vocês têm acesso a benefícios exclusivos aqui do canal. O diretor e roteirista é o Michael Jacobs, que acabou assim se preocupando muito mais com o roteiro e com o texto aqui do filme do que com a parte técnica. É, ele faz o básico em termos técnicos, que tanto em design de produção, em fotografia, realmente ele acaba focando mais na história que ele quer contar. Né? Ele não inova muito e que o ponto ali mais precioso pro diretor realmente é o que tá sendo discutido ali pelos atores. Ó, agora as atuações, elas realmente estão muito boas e fazem a gente ficar preso aqui nesse filme. O Richard Gere é, assim, aquela figura maravilhosa. Ele dá muito charme aqui pro personagem Howard, então casa muito bem a atuação dele com aquilo que o personagem mais precisa. Bom, e a própria Diana Keaton, né, que ela traz aqui uma personagem extremamente doce e delicada, que é a Grace, né, que é aquele tipo de personagem que é muito gostoso de a gente acompanhar. O William Macy já dá uma pegada mais esquisitona ali pro personagem e a gente curte, fica muito legal e fica engraçado de acompanhar. E aí nesse quarteto a gente também tem a Susan Sarandon, que traz a Mônica, que é uma personagem mais ácida aqui, que tem um pouco mais de maldade. O texto dela tem um pouco essa pegada. Realmente aqui a gente vê que toda a experiência dos atores ajudou muito a ter uma grande naturalidade aqui em toda a conversa entre os personagens. Bom, e é bom a gente lembrar que esse filme tem uma classificação indicativa de 12 anos. E esse é um filme bem leve, com umas pitadinhas de drama ali e bastante diálogo. Bom, e é justamente nesse diálogo que eu acho que é um dos charmes aqui do filme, que ele é todo passado em um ambiente, então pra quem gosta de filmes nesse estilo, fica aí a nossa dica. E aliás, esse filme aqui, ele é distribuído pela Paris Filmes e estreia agora dia 23 de fevereiro nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer aqui o convite pra assistir esse filme antes do lançamento nos cinemas e preparar esse vídeo pra vocês aqui no canal. Bom, então a nossa nota final pro filme Casamento em Família é 13,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!